Bom dia, Jamile. Bom dia, tudo bem? Tudo bom, volta aí já? Tá. Já tá tirando leite? Não, eu dei uma seguradinha. Ah, você que segurou? Muito obrigada. Nada, o voo não para. Ô, Jamile, conta aí o que nós vamos fazer aqui, então, filmar o voo de quantos anos? Ó, se não me engano, 87, se eu não tiver 87 trabalhando 87, ainda. Trabalhando ainda. Ô, beleza, viu? É, uma inspiração pra muita gente, viu? Espero que seja. É, muito obrigada, viu, Chico, por ter Nossa, vindo aqui. Nossa, mas eu que agradeço de você insistir tanto, né? É. Porque a gente recebe muitos convites, né? Sim. E aí a intuição manda ir nesse ou naquele. Claro, nossa, muito obrigada mesmo, porque pra gente, né, que somos jovens, assim, é uma inspiração sempre. Legal, que bom. É. Então vamos conversar com o seu Maurício? É. Ele não escuta muito bem, né? Então, não, mas eu falei pra ele colocar o aparelhinho hoje, acho que vai dar certo. Hoje ele tá de aparelhinho, legal. É. Bom dia, seu Maurício. Bom dia, como é que tá? Tudo bem. A gente pode entrar aí dentro ou as vacas são bravas? É, a vaca é tudo perigosa. Tudo perigosa? Então nós vamos conversar por cima da cerca mesmo. É perigosa mesmo? Tá brincando? Perigosa mesmo. É? Como que eu chego aí perto do senhor? Eu queria ver o senhor tirando o leite. Não, eu vou abrir lá pro senhor. Eu vou recolher ela e... Tá bom. Essa vaca aqui é muito perigosa. Mas... Pode entrar. Vai fazer feio, não? Então quando abrir a porteira... Ali pode. Como ele falou que é bravo, nós vamos esperar um pouquinho. Já amarrou? Ela, você. Ah, o senhor tá brincando, né? Ah. Eu não conheci um cachorro aqui, ó. Pode pegar pra onde quiser. É. Seu Maurício tá brincando com nós. Ô, seu Maurício, isso aqui é Girolando? Hã? Que raça que é? Girolando, né? É, parece Girolando mesmo. É. Aqui, eu vi uma corda aqui, ó. Ah, é essa. É essa aqui, né? Essa mesmo. Chegou a visita, você ficou perdido aqui. Como é que foi o feriado ontem? Ah, o feriado eu não sei, porque eu fujo dessa muita muvuca, né? Ah. Eu fico em casa, fui visitar os amigos. Ah, então... E tem um povo que vai pra Aparecida. Nossa, eu acho que é doido. E é muita gente, né? É muita gente, tá doido. Você vai dar uma raçãozinha pra ela ou não? Já tá comendo lá. Ah, já tá comendo? Já, eu vou catar uns pão aqui. Ah, eu tinha uma época que eu tinha vaca, eu dava pão também. É? É, eu ia na padaria e dava os pão velho. É, aqui tá tudo cheio esse negócio, agora acabou. Eles gostam de pão, né? Você gosta, hein? Esse bezerro veio eu já vem. Já vem pedindo. Só que tá ficando meio maroto, às vezes quer esbarrar a gente. Não é, Alex? Só dá o pão mesmo. Põe muito, põe no coxo, daqui a pouco já. Tá sem nada. Fechar aqui, não, pois é, já tá. Tá tirando leite de quantas vacas, seu Maurício? Porca. 99 para 100. Só de uma. Só de uma, né? É só para o gasto, né? É só para o gasto. Mas essa vaquinha deve estar dando bem, né? Tem uns 4, não dá 5... muito, ela é uns 4, 5 litros. Ah, mas que o bezerro tá grande já, né? O bezerro tá maior do que ela. Mas ela chegou a dar o quê? Os 10? Ah, quando tá com o bezerro novo, dá... Ô, olha, aqui não, vai na ubra. Ah, ele prefere dar cabeçada do que mamar. Ele gosta mais do prato, isso também. Ah, mas... Ele vai não. Comer junto com a vaca. Ô, seu Maurício, seu bezerro tá lindo, hein? Olha que tá bonito. Bonito. O pelo, nossa senhora. Meu bisneto põe o nome dele de Alegre. Alegre. É. Então, a vaca sua também tá bonita, que eu já vi umas vacas magras. E ah, tá... essa aqui é muito sabia. É. O senhor deixa aqui no pasto, aqui mesmo? É, tem aqui aí, dois... O senhor está dentro da cidade, é bem dizer, né? Bem dentro da cidade, aqui lá tem 2 quilômetros. É, mas aqui não, está na beira da rodovia, bairro aqui também, é, né? É. Aqui é seu? Do meu filho. Dos dois, do Adalto e do Adilson. Tá certo.
Mas depois nós vai conversar onde que o senhor nasceu, como que era. Nós trabalhava com tropa, levava cereais aqui para Guarulhos. O senhor chegou a trabalhar com tropa? Nossa, desde 6 anos eu já comecei. Nossa, essa história é boa. Só pra fazer companhia com meu pai, né? Você ia acompanhando o pai, né? É. O senhor tá com quantos anos hoje, seu Maurício? Fiz 87 em julho. 87. É. Dia 4 de julho. Pelo jeito, sua saúde é boa. Nossa, graças a Deus. É, olha lá. De saúde, sou rico. Agora chegou. Tá melhor porque só vinha. E ele tá forte, hein? Olha lá. Eu chego no pasto, eu não toco a vaca, só vem puxando eles, ó. Sem vergonha, que... O senhor agacha, nem tem banquinho, nada? Nada. Não tem banquinho? O senhor nunca usa banquinho? Eu usava, mas agora se fosse sentar assim, depois a vaca dá uma andada, pra gente cair. Né? É mais perigoso, né? É. Eu nunca vi ninguém tirar leite assim. Não? Não. De pé. Mas aqui usa cadeira de junta. É, cadeira de junta. Eita. O senhor já mamou direto da teta da vaca, não? Não, não. Não? Mas eu já vi gente falar que fazia isso quando era criança. Ah, é. O que é gostoso é pegar uma caneca de café e tirar o leite em cima. Aí assim. É bom, né? Nescau, Todd. O senhor não toma café, né? Não, nós já tomamos lá em casa. É? Obrigado, viu? Não quer tomar leite? Não. Muito obrigado. Se eu tomar esse leite agora, acho que desanda a minha barriga. É? É, porque eu já tô com a barriga cheia. Quer que eu pergunte se a turma quer tomar aqui? Pergunta. Quer tomar leite? Ô, turminha, vocês querem tomar leite? Obrigada. Ninguém quer arriscar? Obrigada. Então ninguém vai tomar. Tomar eu tô. Aí, tá todo mundo com medo, seu Maurício. É? Tá todo mundo com receio. Não, mas é bom. Eu lembro desse sabor, assim, que era da minha infância eu tomava. Só que esse leite é muito gordo. Esse é gordo? Oh. Já trabalhou com vaca Jersey? Já, eu tive vaca Jersey. Mais gordo ainda, não é? Eu tive, como é que é? Caracu? Caracu. É. Mas caracu é raça? É. Eu pensava que caracu não é aquela preta? Não, o caracu é quase tudo amarelo e chifrudo, né? Ah, então eu não sei, eu não conheço, não. Os bois de carro, então tem o chifrão aberto assim, né? Aham. Uh-huh. Olha que bonito, gente. Vai dar mais, né? Acho que vai dar mais um pouco. Eu partei à noite ontem, de tarde. Mas eu já tinha... Isso aí vai pra sua casa, vai pro filho? Os filhos não gostam desse leite? Não. Eles querem leite. Muito forte, né? É muito forte. E é mesmo, né? Se tem muita gordura. Eu gosto por causa da gordura. O senhor toma esse leite? Eu tomo com groselha, como com farinha. Com farinha. É, à noite, em vez de jantar, eu tomo uma canecada boa. Farinha de milho? Farinha de milho. É. Farinha bem boa. Que legal. Ô, seu Maurício, a gente tava falando da sua saúde. O senhor toma algum remédio pra pressão, diabetes, essas coisas ou não? Eu tomo um remédio pra controlar o marca-passo, pra não passada. Sei. O marca-passo é pra não deixar baixar aí. Uh-huh. E o remédio que eu tomo é pra não deixar passar dos 60 também. Entendi. Mais alguma coisa ou só isso aí? Só. Olha, parabéns, viu? Agora, beber eu bebo um pouco. Beber o que? Uma cervejinha, uma pinga? Não, não sou viciado assim, mas que nem agora. Só tomei, acho que, sexta-feira. É. Até hoje não tomei nada. É, quando eu encontro com os amigos, assim, a gente toma uma latinha de cerveja, talvez um cunhaque, qualquer uma coisa. Sei. Né?
Então agora, quando eu era menino aí dos, acho que nos, uns 7, 8 anos, aí meu pai com o tio Onofre se mar de apanhar um depósito de pinga em Guarulhos, opa, Vila Mazém. Ah. E deixava eu enchendo pinga lá, sabe? Naquele tempo, não era mangueira de plástico, era uma mangueirinha de borracha, assim, vermelhinha. Ah, eu lembro, é. Sei. E fininha, então, cada um litro de pinga que eu enchia, tomava um pouquinho, porque daí fica fraca a pinga, né? Aí quando acordei, depois, eu tava deitado numa cama lá da minha tia, assim, mas onde é que eu tô? O que tá acontecendo? Eu não caí, mas dormi. Mas também foi nunca mais eles quiseram. Nunca mais botaram o senhor pra encher a garrafa lá? Hã? Nunca mais botaram o senhor pra encher a garrafa? Pararam, depois não continuou. Foi só essa vez. Então, mas o senhor acabava bebendo a pinga porque o senhor puxava antes, puxava um pouquinho. Puxava um pouquinho do barril, pô. Pra começar, né? Então, isso devia ter acho que 7 anos, 8 Nossa. Anos por aí. Então você já foi iniciado cedo, né? Ah, eu comecei. Nós nunca amanhecia na cama. Não, quando o sol chegava você já estava de pé. É, em domingo assim, então saía de madrugada, foi num lugar, no outro, a pé, caçar passarinho com gaiola, sabe? Uhum. Naquele tempo. Podia, né? Agora não fecha mais, nem. É. Eu tenho o sentimento de ver o bichinho pulando lá e. Né? A gente não tem dó, né? Ah, tem. Que passarinho que vocês pegavam? Ah, o tico-tico reis. É. Curió. Curió. Azulão. Sabiá. Tinha sabiá. Até araponga cheguei a ter. Araponga. Araponga que ele faz. Bem! É. Barulho da bigorna, né? Depois o vizinho que ia dar parte, coisa. Com ela, hein? Ah, tá. Perturbava muito? Claro, araponga perturba, viu? É. O senhor nunca teve? Passarinho? É. Não, não. E eu desde criança, já fazia gaiola de embaúba. Ah, o senhor fazia gaiola de embaúba. Não tinha dinheiro pra comprar gaiola, então fazia. Aquela embaúba branca, dava aquele cabo comprido. O senhor fazia do talo da folha? É, aquilo. Da folha mesmo, né? Não, do cabo da folha, né? Isso, do cabo da folha, isso, é. Fazia sarrupão, fazia. É coisa de criança, né? E como é que o senhor fazia essa gaiola? O senhor amarrava com alguma coisa ou era encaixadinho? Não, eu apanhava um. O batendo dela fazia num palito também, né? Então, pegava uns canudinhos de taquara pra não abaixar. Ah, taquara também. E depois rateava ela com barbante de rojão. Ah, barbante de rojão. É. Que legal. E lá cada um domingo, cada mês, tinha Rio Grande Santa Cruz, bem na beira da estrada, que ia pra São Isabel, muito em cima, era ali a estrada, né? É. Então. Mas você falou um domingo cada mês, fazia o quê? É. E uma domingueira, a reza, né? A reza. É. O cara que sortar, o rojão não achava bonito sortar, porque lá era o nosso pasto era um pasto bem limpo assim, onde tinha a igreja, que nem lá assim, que nem aquele lá. Né? Uhum. E lá passava a estrada e a capela era na beira da estrada. Que era o meu avô, meu avô, não sei. E lá tinha a reza, então a gente ia lá. Assistia e a molecada, então o cara que sortava o rojão, sortava assim, ó, pra ir bem longe. Nós descia cada quadra pra pegar na frente. Sabe? Aí vocês iam pegar a cordinha? Ah, pra tirar. Tem uma planta que é, eles falam que é até vara de rojão que eles chamam, né? Tem vara de rojão, é. É. Naquele tempo o rojão era tudo canudo de bambu, né? E era feito artesanal, né? É. Uma taquara que chamava Taquara do Reino. Taquara do Reino. Taquarinha de parede fininha. Opa! Igual da. Mas ele vai pedir comida pro senhor, não é? Ah, é. Tá aqui no Viva. A Uber, né?
chupar o teto dele, eu deixo inteiro pra ele. Tu deixa um inteiro pra ele? É, sendo aqui é dele. Uhum. Nós vamos lá pra sua casa depois pra conversar, não? É? Nós vai na sua casa? Nós vai na casa dele depois? Vamos. Não, acho que é melhor ir em casa, né? Tem fogão a lenha lá? É. Ah, tem, mas tá desativado, né? Tá desativado, virou armário. Ah, virou um... Virou um depósito de coisa, né? É, de ter tranquilo aqui. Ah, a gente pode conversar aqui mesmo, então. Aqui tem coisa, né? Nesse galpãozinho, nesse... Eu gosto muito de guardar essas coisas que pego assim, às vezes não serve para os meus filhos, eu levo lá, vai guardando e vai. Dá dó de jogar fora. Dá dó de jogar fora. Ferro velho? Como é que você tá falando? Do fogão? Esse fogão aqui, ah, esse cara, fogão. O velho que ia levar. Eu falei, ah, deixa aí, serve para empunhar uma coisa assim. Pois é. Vamos lá, aqui, aqui. Agora ele termina, né? Ô, seu Maurício, mas onde que o senhor prefere conversar? O senhor que manda aí. É, qualquer lugar, né? Qualquer? Então pra mim já é aqui já. É, bom, pode. Nós senta ali dentro, ali, que fica... Como é que o senhor chama? Seu ranchinho ali, né? É, o ranchinho é muito, muito bonito demais, né? Tá muito bonito. Tem tudo a ver com os ranchinhos de antigamente. É. Esse mangueiro mesmo, meus filhos arrematam esses caminhões do exército, então eu tirei as tábuas e fiz. Ah, é? E é boa, né? As, não, as tábuas boa, é boa, tem, né? Madeira boa. Madeira e boa, né? Tem algum ruim, que nem ali, tá bom. Mas quase tudo boa. Ô, seu Maurício, você deixa essa vaca aqui nesse pasto aqui? Que enroda é, mesmo? Deixa. E ninguém mexe? Hã? Ninguém mexe? É, uma vez tentar roubar aí. Então, hein? Duas vacas bocas tinha, só que tinha uma era muito mansa, sei que nessa daqui. Essa foi embora. Não, eles cortaram o arame ali embaixo. É. Pra sair, né? Abrindo a rodovia, sair pra cima, mas já tudo dali mesmo, né? É. E a vaca, uma passou a... Porque ali tem uma valeta, assim, como é que diz? Sei. Ando com a água daí, né? Um corgo. É. E uma não andava na corda, então... Essa que era mais manso não andava na corda. Aham. Eles pegaram, deixaram pra pegar lá. E o outro tava com cabeça assim, um cabeça bom, que tempo tinha, né? Enfiar a corda ali, um cordão comprido, aqui lá no pé de limão, né? E essa passou. E eu vim aqui, tá só os bezerros aqui, eu falei, nossa, o que aconteceu? Fui ver, tinha... Achei o arame cortado lá e a vaca, uma tremendo assim na valeta, quase judiar muito, né? Bater... Então eles não conseguiram. É, não consegui. E a outra, deu um berro ali assim, ali tinha um vizinho que morava ali, o Perninha, né? Então o Perninha tinha cachorro ah, começou a latir. Assustou eles, né? Eles desistiram e... É. Eu pergunto porque o senhor tá praticamente dentro da cidade, né? Então é um lugar muito... passa muita gente aqui. É, sabe, eles sabem tudo da rotina, né? Então fica fácil, né, essa pessoa. E o tarde de roubar gado, essa vaca mesmo, mas eu chego e não tá aqui por perto, eu falei... Já foi. Só chega a pensar, né? No deserto que eles aqui, vocês veem, né? Ela bata... Não, bonito, né? Depois mansinho eu chego, eu enfio a corda onde quer dela e já levo. Ô, seu Maurício, a gente podia depois lá no armazém também. Pode. Uns 15 minutos eu tô lá. É, mas a gente. Mas vamos conversar aqui e depois a gente vai lá. Certo. Tirar mais um pouquinho. Você vai tirar mais leite ainda? Senão fica muito leite pra ele. Ah, é? Já tá muito gordo. Nossa! Não acaba o leite dessa vaca? Hã? Não acaba. Que vergonha, maluco. Terminou. Vai com essa vergonha, tá sorto? Tá sorto.
O senhor deixa mais um tempo com a vaca aí, não? Hã? O senhor deixa o bezerro mais um tempo com a vaca ou não? Fica, ou já aparta fica logo? Até a tarde. Ah, fica até a tarde. O chifre dele é mole. Como que é mole? Como que é assim? É, acho que puxou o pai dele também assim, o chifre dele. Tinha um chifre meio mole? Nunca vi isso. Não é chifre duro, não. Acho que ele quis dar murcho e depois... É. Porque a vaca é murcha, a avó dela, a mãe dela era murcha. Vai murchar essa vaca? Vai murchar o bezerro, não? Hã? Vai murchar o bezerro, né? Ah, não. Não? Não quer murchar, mãe. Os filhos falam que não adianta, que fica mais bonito, fica o chifre. E o que, que o senhor faz com o bezerro? Vai vender depois? Aí que é duro, né? Aí que é... Daí, né? É duro? Você não quer separar dele? Não de costume com ele, né? Muito sem vergonha, mas... Pois é. Ah, eu tava contando pro senhor do sítio que eu levantava de madrugada. Sim. Depois, quando era mês de fevereiro, mês de março, assim que tinha pinhão, sabe o que é? Pinheiro. Aí tu falava, araucária, não sei como é que é, mas... Araucária. É. É o nome, aquela, no sítio do meu pai lá e do meu tio, tinha muito. Então, tinha acho que uns 40 pinheiros. Naquele tempo... O cascaio era difícil, sabe? Uhum. Então nós, cada um pegava uma baseinha, lá catava um tanto de pinhão, mas tinha que ir de madrugada, porque aqui, lá quem chega, não ligava, né? Quem chega primeiro pega, né? É a dona, né? É. Então, aí um pegava 10 litros, outro 20 litros, outro, naquele tempo era litro, né? Aí nós levava, meu pai levava para São Isabel e dava o dinheiro para nós, cada um de cada um. Aquele lá, nossa. O que, que vocês faziam com o dinheiro, seu Maurício? Ah, sabe, gostava quando vinha numa festa, assim, né? Ah, pra comprar um doce. É, comprar um doce, comprar qualquer bobagem, né? Então, mas nas festas antigamente não era tudo dado as coisas? Não, era não. Dado só o fogadão, né? Só o fogadão. É, o resto vinha aqueles barraqueiros. Ah, já tinha. Aí, eu precisava ver quanta gente tinha. Acho que tem algum filme que passa aí. Mas quanta gente dava, nunca vi. Ficava, o senhor olhava assim, ó, é que nem na 25 de março, lá, o Papior. Festa do Divino. Festa Divino. Você tinha festa de reis também? Santo não, Reis? Santo Rei não, não. Não. Tinha São Sebastião e Festa São Sebastião e Dias Divinos, as duas fortes que tinha. É. Nossa Senhora Nazaré também tinha. Uh-huh. Era mês de janeiro, né? Tá agora certo. Parece que vão fazer esse mês já. Vai começar agora de novo? É. Mas era muito bonito aquele tempo, nossa. Legal. Será que a gente pode conversar ali no ranchinho, não? Vai deixar a vaca aqui mesmo? Depois prende, depois solta ela? Se quiser soltar já? É muito perigosa, né? E ela tá gostando da filmagem, né? Ela tá gostando. Ela não quer sair não, né? Tá gostando da filmagem. Só que aqui é tudo improvisado. Ah, mas tá funcionando, não tá? O importante é que funciona. A gente aproveita tudo, né? Olha o... Aqui que é o pasto. Olha os outros. Ah, os outros. Valendo. Vem, mano. Vem. Esses aí já tá desmamado, né? Isso aqui ficou... Cuidado, chuteiro. Não, pode deixar. Ficou órfão, a mãe dele morreu com 38 dias. Nossa. Deixou ele, ficou acho que quase um mês sem mamar, ficou magrinho, ainda trouxe aqui, tratei um pouco, agora... Ficou um mês sem mamar, você não deu leite de outra vaca? Depois eu fiz mamar na outra vaca, mas já ficou mais de um mês sem mamar. Um mês sem mamar, muita coisa, né? Mas você não deu de mamadeira, nada? Eu não pegava, é arisco. Ah, não pegava. Não, agora tem que ver. Agora passa a mão pro lombo dele, só que estranha a gente que é esse. É, estranha eu, né? Porque é novo aqui. Lá, vou mostrar aqui. Ele tá olhando com cara de desconfiado aqui, né? Olha o pai do Alegre aqui. Ah, esse é o pai dele. Tem um chifre mole também. Tem chifre mole. Eu nunca vi esse chifre mole. O seu Maurício, essas galinhas da Angola aí, o que, que é? É sua? Não é do Marreca. É do vizinho. Do Marinha. E o povo vem pedir esterco aqui pro senhor, não vem? É? O povo vem pedir esterco pro senhor, não vem? Algum vem. Algum vem. O senhor dá?
Ah, do dá. Perto é bom até para limpar o pasto. Mas o esterco é bom, que é adubo, é, né? É. Esse um daqui é filho da coluna também, daquela vaca lá. Esse um é filho dela? É filho dela, lá vem, tá começando o molho. Mas é filho do outro também? Não, esse não. É filho de um outro boi. De um outro boi. É. Ah. E o senhor troca o boi mais ou menos quantos anos assim? Ah, tem que trocar, né? Que nem... É. A hora que... Se a filha dele for garraquinha, já tem que trocar, né? Tem que trocar, é. Olha, com agora ele tá conhecendo, né? É. E a primeira é valente por causa dele. Ele não morrer, ficar... Valente. Ah, você vergonhoso. É. Mas se nasce novilha, né? Bezerra, é. Se eu guarda ela pra leite, pra tirar leite? É, se for ajeitar que nem ela, deixa. Ah, tá. Se eu ver se tá no jeito, é. É. Tá bom. O que é aquela casinha que tem ali atrás de tijolo? Aí era do terreno aqui do japonês, era o Mitor, né? Ah, era um banheirinho dele. É. O japonês plantava alguma... Era horta aqui, não? Aí plantava batata, plantava todas as coisas. Plantava batata aqui. Tem um sinal aí, tem uma leira aí, que descia. Vocês compraram deles? É, meus filhos comprou mesmo. Aham. Chega. Chega. O senhor vem todo dia aqui conversar com eles, não? Ah, alguns dias não. Mas o senhor tem amor neles, né? Ah, gosto deles. Ah lá. Eles gostam da gente também. Eles vêm tudo atrás. De certo ele pensa que o senhor vai dar alguma coisa, né? Isso fica. Isso aqui é família, que nem isso aqui. Ele é bom. Vamos conversar ali dentro por causa do barulho, por isso que eu queria ir lá dentro. Ah. Aí a gente fica um pouco mais... Mais à vontade. É. O senhor na frente não é assim. Ah, você acha que vai dar cabeçada? Não, mas ele vai esbarrando a gente. Ah, eu não tenho problema não. Se cair do chão não passa. Não quer chupar jabuticaba, tem ali. Olha, deixa eu ver se... Ah, pode deixar. Jabuticaba hoje não. Não. Com a barriga cheia assim, eu não gosto de comer nada não. É? Não cabe. A gente é magrinho, já enche com pouca comida, né? Então o senhor não é que nem eu. O senhor é comilão, então? Nossa! Ih. Sou que nem lima nova pra comer. Que nem lima nova. Ai, ai. Ah, eles vão ali no coxo, né? Vai ver se tem. Daí ele vê se tem alguma coisa, novidade. Se eu quiser sentar, tem uma cadeira aí, não tem? Ou o senhor não gosta? O senhor é daqueles que não gosta de sentar? Ficar em pé mesmo. Ficar em pé, né? Muito feio aqui demais. Não, mas tu tá feio, olha lá, tá bonito aqui, ó. Tá vendo? Você consegue ver, ó? Dá ver? Não tá feio, não. Até que tá bonito. Ô, seu Maurício, vamos começar lá da sua vida lá de trás. Como que é o seu nome completo? Maurício Lourenço. Maurício Lourenço. Aqui nós estamos em Nazaré Paulista. Nazaré, o senhor nasceu Paulista. Em Nazaré, não? É, nasci em Nazaré, num bairro aí, bairro Moinho. No bairro do Moinho. E então, Nazaré, a represa cobriu um pedaço, foi isso? A represa pegou muito. Pegou uma parte da cidade, né? Ou pegou tudo? Não, pegou uma parte aí, agora os terrenos bons pegou tudo. Né? Os terrenos bons. Se eu falo terreno bom, é terreno de planta, terreno de... De planta, tem um plantava arroz. É. A estrada que ia para Santa Luzia ali era cheia de arroz. Uhum. Mas, e tinha aqui, acho que 12 quilômetros daqui de Santa Luzia, mas o senhor tem que ver que lugar bonito lá. Né? Ô, seu Maurício, o senhor nasceu no bairro do Moinho. Que jeito que era a casa lá que o senhor cresceu de criança? Uma casa simples, né? De quatro águas assim, de tijolo, não era forrado. Não era forrado? É. Era coberto de teia comum, não? Teia comum. Não era dessa aqui, não, né? Não, não, era teia comum. Aquela comum, né? É. O chão, que jeito que era? O chão era ladrilhado de tijolos. De tijolo, é. Tinha banheiro dentro da casa, seu Maurício? Não, naquele tempo ninguém usava, né? Ninguém usava. Era no mato mesmo. Era bananeiro. É, era qualquer lugar. Não tinha uma casinha certinho, nada. Não tinha nada. Não tinha nada, né? É, porque naquele tempo não existia nem essas mangueiras pretas, nem nada. Tinha água que dava pra vir lá em casa. E nós ia buscar água, acho que uns 400 metros, assim. Vocês traziam? No... Entrar embaixo, trazia no balde, trazia pra lavar balde. A casa. Pra... O balde era que material? De metal? Naquele tempo, acho que era de zinco, de né? De zinco. É. Vocês tomavam banho na bacia também, não? Na bacia, no começo era na gamela, depois na bacia. Gamela de madeira, né? É, gamela grandona assim. Aham.
Nem um coxo de mojola. É. E vocês usavam, tomava um irmão, depois tomava outro irmão? É. Era assim? E a mãe ia esquentando a água no fogão de lenha, é isso? Esquentava, é. E o sabão, você lembra que sabão que era que usava? Ah, usava mais o sabão de cinza, que nós dizia, que é feito no sítio mesmo. A mãe fazia, não? Fazia. O senhor lembra dela fazendo? Ah, lembro, ajudava a fazer. O senhor ajudava? Ela deixava vocês ajudar? Não, porque nós punhava o girau assim, com as latas de... Lata de querosene, que era naquele tempo. É. Três, quatro latas cheias de cinza. E nós íamos botando água. Vocês iam botando a água. É. Enquanto estava saindo... Adequada, né? Escuro assim, estava bom. Quando coisa era, parava. Parava. Depois punhava ali. Naquele tempo batia porco aí de cada... Mesmo, e guardava aqueles miúdos lá, banha, vergado de porco, coisa assim, pra fazer sabão. Pra sabão. É. Soda ninguém punhava, sabe? Ninguém punhava soda. E fervendo. O senhor lembra se botava alguma planta, né, por baixo das latas, da cinza? Tinha alguma planta que... Não, mãe... foi de mamona, coisa pra... Pra não vazar de uma vez, né? É. Tá certo. Mas então era qualquer folha? Qualquer folha. É, qualquer folha servia. É. A mãe fazia azeite de mamona também, não? Não, não. Isso não? Eu fazia sabão, torrava café, fazia farinha. Fazia... A farinha ela fazia... Como é que vocês... É mojolo, esse mojolo de... Ah, tinha mojolo. Nossa, é. Não era no pilão, não? Não. Fazia. Aí, minha mãe era muito depressa, né? Lavava milho no balaio assim. É. E aonde estava saindo aqueles coração de milho, coisa, aqueles lambari bonitos, gente. Nossa, ia cebando os lambari lá já. Ah, nós queríamos ir pescar no córrego assim. Ia um com bambu lá, chuçando a água, sujando lá. Pegava bagrinho assim de monte. Vocês pegavam com o quê? Com a peneira? Não, pegava no anzol. Ah, no anzol mesmo. Ficava pescando, né? Tá certo. De dia. O senhor falou que a mãe fazia farinha. Era com milho branco ou milho amarelo? Naquele tempo era milho branco, milho amarelo ninguém falava. Não, não via milho amarelo? Era milho cateto, outro milho, né? Aí branco. E vocês guardavam semente de um ano para o outro? Guardava. Selecionado, né? Acho que explica melhor. Explica melhor. Então, é a parte do meio do milho que você pegava para plantar? É. Os grãos maiores? Tirava a ponta e uma coisa e o do meio. E eu gostava de plantar, sabe o que é? Tinha uns aquele milho branco que saía pintado com grão azul assim, então eu achava bonito plantar aquele. Aquele que o senhor queria plantar. E quando plantava azul, saía mais azul mesmo? Não, saía misturado. Saía misturado, mesma coisa, né? O senhor lembra daqueles mastrinhos que fazia para São Pedro, para São João, para Santo Antônio e que pendurava as laranjas, os milhos? Ah, esse é mastro de ramo, né? Isso, o senhor lembra disso? Lembro. O pai que fazia? É, depois fazia uma fogueira, ali pra fogueira. E aí, mas o pai, que madeira que ele usava pra fazer o maço, o senhor lembra? É, qualquer madeira. Qualquer madeira, que tinha galho, né? Bem copada assim. Pra poder pendurar as coisas, né? Ali pendurava milho, punhava laranja, feijão, espetado assim, pra tirar, pra sair a praga, né? Pra sair a praga, então. Eu já ouvi falar que o milho que amarrava nesse mastro, depois ele era remédio, guardava pra dar pra remédio pros bichos. O senhor escutou essa história ou não? Tinha uma planta que meu pai catava, que chamava gentive, uma frutinha amargo vermelha. Amargo pra assim, caramba? Amargo pra caramba. Aquilo lá tinha que tirar Sexta-feira Santa, antes do sol sair. Daí era abençoado, né? Fazia um rosário, se pendurava no lugar lá e quando precisava dar pra criação, era só pra criação, né? Pra limpar a criação isso aí, né? É. Meu pai... Tem gente aí querendo alguma coisa aí. Assim. Meu pai, então, gostava dele. Vai dar alguma coisinha pra ele? Vai dar um sal? Ah... O senhor gosta mesmo dos bichinhos, né? Não é pra encher a barriga, não. É só pra... Só pra lamber. Ah, que legal. Você estava falando gentil, né? É, porque meu pai naquele tempo não tinha veterinário, não tinha nada assim. Então meu pai curava a criação. Um gado estava doente, tinha uma castanha que dava assim, a castanha como é que é? Alguns falavam Fábio Santo Inácio, sei lá, uma castanha assim, que dá grande e depois
Quebrava é igualzinha aquela castanha de sucupira. Sei. Só que é grande. Só que é grande. Castanha de Santo Inácio. É, picava miudinho assim e dava pra criação uma água assim. Tá. Tipo limpava, né? Ah, é. Verme, essas coisas. É. E ele também. Assim, uma criação estava meio, como é que diz, pesteado, assim, meio arrepiado, meio pelando. Uhum. Ele pegava e dava sangria, o cavalo, o burro. E fazia sangria? Batia o fermo de cada lado assim e ficava, atava, ficava olhando assim com o sangue, ficava vermelhinho, falava, agora tá bom, tirava. Daí desatava ali, costurava aquele lugar, dava um passar um tiçãozinho de fogo assim para tirar isso aqui. O pai mesmo fazia isso? É. Então o pessoal do sítio, tudo ia lá para ele, né, para criação, ele achava bonito. Ah, o pai era procurado então? Ah, ele, deixa eu ter que ver, ele, lá em casa não tinha um dia menos de 5, 6 pessoas. Uma ia para curar cavalo, outra cortar casco, outra não sei o que lá, e não cobrava nada. Não cobrava nada. Ali tinha almoço, tinha café. Tinha. Nossa, que legal. O pai não benzia não, né? Não, não. Fazer oração. Não, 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 não. Isso não. Não, eu sabia com prática só. Sabia na prática as coisas, né? Então, por exemplo, quando um animal come uma erva, né? É. Seu pai sabia o que fazer? Ah, para erva de rato não tem. Não tem. Erva de rato, se a criação comer, tomou água, estufou, morre. E peroba d'água também é? Peroba d'água também é. Mas... se cortar ela assim, roçar. Esses brotos novos, murchar, tiver, né? Tiver murcho, o coração comeu, né? É. Não tem o que fazer? Não tem. Porque muita gente, eu já ouvi falar, da terra com querosene. Ah, o pai nunca fez isso não, aí não, né? Agora, burro, com tal dor de barriga, assim, coisa dava rubi. Rubi, sei. Rubi macetava assim, dava com café amargo. Ah, dava chá de rubi com café amargo? É. Que interessante. É. Olha lá, olha lá. Esse tá querendo mais pão, gostou do pão. É, você tá querendo, mas não tem mais. É. Ô, seu Maurício, e vocês quando ficava doente? O senhor lembra o que fazia? Eu lembro, dava dose. Eu sei o que é. Homeopatia. Homeopatia, né? É a beladona, tem tanta dose, ele sabia. E eu gostava quando ele tomava aquilo lá, porque é muito gostoso, né? É docinho, né? Não é docinho, ele tem um sabor bom com água, fica muito gostoso, né? Ah, é? Então... mas era líquido ou era bolinha? Não, é líquido, pingava de gotinha. Então era o álcool que o senhor gostava, viu? Hã? Eu acho que era o álcool que tinha aquilo lá. Mas aquilo lá não tem álcool, tem? É muito pouquinho que tem. É. Mas você dizia que nós gostávamos. Vocês gostavam. Mas a mãe e o pai que tinha em casa, a caixa tinha, com as doses, né? Tinha, tudo de beladona. Camomila. É, camomila, sei o outro, já tem, fiquei lá sem. Arnica. Dona Arnica tinha também. Então, e o cismato que tinha perto de casa, assim, o senhor lembra da mãe da sabugueiro? Ah, sabugueiro, sabe quando tava com sarampo, dava... sarampo, flor isso, de sabugueiro. Flor de sabugueiro, isso aí. E tosse, a mãe não usava guaco, essas coisas? Ah, usava pra fazer xarope, essas coisas, né? Ela fazia xarope pra vocês. E aquele leite ferrado, você já ouviu falar? Que era assim, vermelhava a ferradura e jogava no leite quente e jogava erva de Santa Maria, hortelã, chifre de carneiro. Nunca... mas isso é pra anemia, né? Então, anemia e bicha, né? Porque as crianças ficavam fracas por causa das bichas e... é. O senhor lembra disso aí, não? Lembro. A mãe chegava a fazer? Ah, dava com um garapa, agora eu lembrei garapa ferrado que dizia, né? Ah, fazia garapa ferrada? Ah, que interessante. Meio... olha, mas botava alguma erva, certo, dentro da garapa? Não, é só... era garrapa ferrada? Se for pra anemia, só garapa. Que interessante, né? Acho que aí, na hora que jogava ali dentro, o ferro passava, né, pra garapa, certo, né? O senhor chegou aí na escola, seu Maurício? Eu fui muito pouco. Fui, acho que... só no primeiro ano e não completei, porque era longe lá. Sei. E as professoras faltavam muito, às vezes a gente ia lá e perdia o trabalho. E o senhor queria ter continuado a escola? O senhor acha que fez falta? Ah, era bom, não sei, se pudesse, naquele tempo não tinha. Não tinha. Eu gostava muito da escola. Né? O senhor gostava? É. Até eu não sabia nada e a dona Oscarina, que era a nossa professora, mandava eu fazer a lição do... dos outros? Dos outros, e ela ficava conversando com a dona Geraldina.
Ué, mas como que o senhor sabia no primeiro ano, já sabia fazer? E daí, aquilo que a gente gostava mais, esse aqui passou, aquilo lá não passou. Era assim que era, né? E a torcida, né? Ah, que legal. É muito bonito, né? Eu gostava demais. O senhor gostava da escola? O que nós levava lanche não tinha, sabe? Levava uma latinha desse tipo, leite ninho assim, de folha, e fazia um virado de feijão e ponhava. A gente tinha, chegava a hora do recreio, ia olhar, que lá não dava coragem pôr na boca para estar cheio de dinheiro, assim, que lá não, quando tinha um ovo no meio, nem assim, não tinha. Vocês comiam com colher? Bem, colher. Levava uma colher, né? É. Mas vocês levavam num bornazinho assim? É, um bornazinho. Naquele tempo, bolsa assim, não tinha. Ah, e aí, vocês tinham papel e lápis? Quem que dava? Assim, era o professor ou vocês tinham que comprar? Não, tinha que comprar. Vocês tinham que comprar. É. Sapato vocês não tinham? Não, eu, sapato quando eu pus, eu tinha 15 anos. 15 anos você botou a primeira vez sapato? E naquele tempo geava. Não ia tocar tropa assim, olhava naquela grama, tava meu cuecaco de vidro, sempre pisava. Esperava um burro vacuar lá pra gente pisar em cima pra esquentar o pé. Todo mundo fala isso, Maurício. A gente tinha assim. Carangado. Eita. É muito bonito, né? O senhor falou que chegou aí com o pai, né? Acompanhar ele. Ah, eu ia direto. O que o pai levava? Levava feijão, levava batata, levava galinha, levava cabrito. Mas tudo vivo? Levava leitão, é. Vivo. Tudo vivo, é. Ia vender no mercado? Tinha um que vinha comprar lá no. Tinha o pouso ali onde saiu. O campo da aviação ali é um lugar chamado Bacarugu. Uhum. Ali é um coisão de tijolo, assim, muito mal feito, assim, com bandeteira. E ali chegavam os tropeiros. Tinha ali que tinha 10 tropeiros lá. Tipo de um pouso, né, então? É, pouso. É. E nós não usávamos também esse fogareiro, essas coisas assim. Meu pai usava uma corrente, um pau assim, pendurava panelinha, coisa ali, fazia um café e fogo embaixo. Então, a turma lá onde que eu moro, São Francisco, eu aprendi a fazer um café que eles falam que é café tropeiro. É. Que não tem coador. Ah, é, espera sentar o pó, né? Então, espera sentar o pó, mas aí coloca um tição de brasa ali, né? E essa, você já viu fazer assim, não? Já, eu não vi fazer, mas faz, né? Faz, né? É. Faz. Abaixa o pó. E funciona mesmo, viu? É. Funciona, é. Mas não deve ser muito bom, não. Olha, eu dei para as pessoas que gostam muito de café, eles falam, nossa, tá delicioso. E não fica com gosto de carvão, de nada. É? Não, porque café já é amargo, né? Eu acho que já não... É, uma vez aí era para Aparecida a pé. É. Foi uma vez 8, outra vez foi 12, e a última vez foi 16. São quantas vezes que já foi? 3 vezes a pé. É. Aí, essa vez que nós fomos 8, também nós tínhamos burrice, saímos daqui de Nazaré 2 horas da tarde. Nossa, hora ruim, né? Não tinha a Dom Pedro, não tinha nada. Nós fomos aqui, entramos na Boa Vista ali. Eu já também... Coisa, peguei lá, falei, eu vou comprar uma alpargata roda. Lembra da alpargata roda? Lembro. E em vez de comprar um tamanho certinho no pé, eu comprei mais grande um pouco. Nossa Senhora! E aquela começou a passear no pé. Aí a sola do pé ficou tudo em boia d'água. Depois nós com 2 porretinhos assim. Aí eu cheguei num lugar lá que chamava Bom Sucesso dos Índios. A antiga represa que tinha água para luz para São José. Sim. Lá tinha uma vendinha assim, muito, muito michuruquinha, ventinha, não tinha nada, sabe? Não tinha sardinha, não tinha nada. Sei dizer que nós ficamos lá, aí fomos deu um galinheirinho para nós pousar lá, e tinha um sacalhado de estopo cheio de pior de galinha. Nossa Senhora! E tinha um bagunceiro meio que começou a jogar aquele lá. Eu falei, ah, não. Aí foi o Pedro. Como é que é o nome do outro? Sei dizer que nós. Eles foram lá e falaram coisa assim. Eu disse, mas vamos matar a galinha e fazer uma canja para vocês. E ficamos esperando lá até umas 9 horas, daqui a pouco ele vai avisar, ah, não dá pra fazer porque a mulher ficou doente. Então, ai, meu Deus do céu. Aí eu falei, e é que tu me joga saco lá, coisa, ninguém dormia. Aí eu falei, ah, vamos fazer diferente. Vamos pegar e ir embora, porque eu não fico aqui não, dormir não vai dormir. Agora hoje, cansado do jeito que nós estamos, com fome,
Nós não anda de noite, agora com o sol quente nós vamos andar? É. Aí saímos. Saíram à noite mesmo. É, quando foi mais ou menos 6 horas que estava começando, cara, o dia, chegamos no Rio... No... Paraíba. Não era Paraíba, como é que é outro lugar? Vocês viram que é na entrada de São José dos Campos ali. Aí... Buquira, Rio Buquira, será que vocês passaram lá, não? Rio do Peixe? Eu não... Não lembro outro rio lá, não. Eu tô com... Não lembro, mas não lembro. Aí... Fomos daí, chegamos lá assim, andando daquele jeito lá, mas andando, se arrastando, porque meu pé tá com a boia d'água. Então eu falei, eu não vou aguentar. É. E daí, chegamos lá, saímos em São José dos Campos, lá assim, no... Ah, Paraíba, né? Acho que Paraíba é... É, Paraíba é o rio que passa São José, o grande, né? É, vocês veem que chegamos lá, tinha uma padariazinha, tava aberta, é, chegamos lá, um pingada, tudo tomava um golo só. De fome. De fome, de tanta fome que tava. E foi bonito. Daí para nós chegar lá na gruta, quando nós conseguimos dali no Santana, que é ali, o rio, né? Para sair lá na gruta, lá na Santa Lourdes, lá, quando nós saímos lá era 11 horas. Gastou, só na cidade gastamos quase meio dia de serviço. Vamos explicar para a turma que esse Alpargata Rueda, embaixo ele tinha um... É de corda, né? É de cisal. Corda, é de sisal. É. E isso, se ficar o pé ali... É. E era bom, né? É. Eu gostava. É, mas tinha que ser o número certo e se preferência de meia, né? Para andar, né? Alguns falavam que era mata-borrão, porque pisava na água e chupava. Mata-borrão. É. Os minerados falam come quieto esse sapato aí. Ah, o mineral fala percata, né? Percata, é isso aí. Ô, seu Maurício, e em casa, o que vocês comiam assim? Qual que era café da manhã? O senhor falou... Café da manhã? Isso, é. É, lá quando era, tinha... Que abatia porco, tinha em cima do fogão assim... Fumeiro, né? Que diz dois pau assim, aquele pano de toicinho lá. Então, aquelas carnes punhava lá também. Então, minha irmã, que era Oscarina, que já foi também, aí... Ela pegava e tirava um espetadão daquele lá, passava na água para tirar o sal. Para tirar o sal. E tocava na brasa ali e nós mandávamos café, farinha, aquele lá. Ô, oh, mas isso aí é um cafezão, hein? É um almoço por dia, cafezão, né? Cafezão reforçado. É. Leite vocês costumavam tomar, não? Ah, leite tomava também. Tomava também. O senhor falou que plantava o milho, né? É. Vocês plantavam alguma outra coisa mais, não? Ah, plantava um pouquinho de tudo, né? Mandioca, assim, meu pai não tinha tempo, trabalhava com... Mas e os filhos? Quantos filhos vocês eram? Meu pai tinha cinco filhos. Então, mas os filhos já ajudavam, né? Ah, mas não era tudo criançada, era assim. Era muito criança. E ele não tinha tempo também. Quando estava em casa, era consertar cangalho dos burros, fazer buaca... Entendi. Fazer retranco... Mas ele, ele consertava tudo? Fazia tudo, fazia cabresto... Tá fazia certo. Os fiador... Coisava assim, a tira do couro, riscava bem, meio fundo e depois molhava. O seu pai abria os couro e tratava os couro? Tratava, ele? É. O senhor lembra do negócio aberto, pendurado? Eu lembro, punha o couro assim com o carnal pra cima, né? Isso. Então, ele chegava a colocar alguma coisa, angico, casca de angico? Não. Era só couro comum mesmo. Era, né? Só couro comum, tá. É. Tá certo. Só não é lã de carneiro que... Fazer peleu, que diziam, e punhava assim, daí moe o pedraúm bem moidinho, um pouquinho de sal e põe no carnal assim por cima e deixa uns 8 dias ali, aquela fica branquinho, depois pega uma pedra, sova ele assim, fica aquele fininho. Sei. Então, mas aí ele fazia com a pele do carneiro mesmo, o peleu era... O peleu com a pele, não era que fazia aqueles que trançava, como fala, fiava não, a lã do carneiro, não, né? Aqui lá tem os mineiros aqui no Itinga. Que fazia isso? Que fazia cobertor, fazia manta de arreio. Fiava e tecia. É. E eu mesmo, inclusive, eu tenho um cobertor que é daquele tempo ainda, acho que tem no mínimo 70 anos. E é quente, né? Quente e gostoso, eu só uso aquele lá. Agora estou pensando na hora que acabar. Na hora que acabar? Mas acho que eu acabo antes do cobertor. Porque não tem rato, não tem nada. O seu Maurício, o senhor falou, o café da manhã era um pedaço de carne passado na brasa. Na brasa, né? É, e picava no prato e isso. Cada um ia comendo com farinha. E almoço, o que era? O almoço era sempre feijão, arroz. Mais uma carne? É,
carne, às vezes carne de frango, às vezes não tinha carne. É a peixe, meu pai gostava muito de peixe. Pai gostava de peixe? É. Vocês pescavam muito então? Não tinha esse ribeirão que a represa cobriu aí. Uma vez nós. Meu pai pegou um covo de bambu. Ele fazia covo, não? Fazia. Nossa! De taquara. Taquarapoca? É, taquarapoca. É. Fazia o covo e fez. E levamos, fomos soltar a tropa lá embaixo, no mais grande que era aquele terreno lá. Aí ele falou, eu vou armar um covo aqui, mas ele sabe o que que cortou? Ele cortou, pegou a laranja azeda, esse fazer doce, meia pequena assim, amarelinho, assou bem assado, cortou pro meio e põe dentro do covo. E funciona? Aí fomos pra Guarulhos, nós demoramos 3 dias lá. Um dia para ir, um dia para entregar lá e outro dia para voltar. Uhum. Quando nós voltamos, fomos visitar o covo lá, eu achei muito bonito, porque o covinho estava cheinho, mesmo coisa numa lata de sardinha assim. Baga, amarelo, tudo esse tamanhinho assim. Aí eu botei na corda, deixa eu levar. Não andei 10 metros, comecei a entregar pro pai, porque tá muito pesado. Pesado, de tanto peixe que tinha. Eu tinha mais ou menos 8 anos e magrinho. Uhum. Não aguentou. Porque eu fui muito gentil quando era criança, né? É? O que que o senhor tinha quando era criança? Ah, tu lá, bicho. Ah, tá. Fomos num curador lá que era Salvador Caetano, um velhinho. Uhum. Velhinho assim, barbudo, facão na cinta, uma casinha numa água só assim. E daí meu pai falou, ah, vamos lá no Salvadorzinho Caetano. Chegamos lá, ele pegou no meu pulso. Escutou bem e falou, ah, isso aqui tá perdido de lombriga. Daí meu pai, o que vamos dar para ele? Receitou um lombrigueiro, essa capivaró, ruim que era assim, para mim tomar. E daí falou pro papai assim, depois toca carne seca, né? O pai falou, que carne? Nem comida, não quer ver. Ah, é? Falou, mas vai ver, vai comer até cru. Uhum. E foi verdade, daquela hora para cá, pronto. Que eu tomei aquela. Aprumou? É! Nunca mais precisou tomar remédio. Nunca mais? Não. Então, mas ele deve ter feito uma oração pro senhor também, não foi só o remédio, né? Não, mas ele entendia mesmo. É. Depois morreu ele e ficou a sobrinha dele, que é a Dita Romão. Eu acho que nós vamos na Dita amanhã. Dita Romão? Eu acho que é, ela tá viva, não tá? Não, já morreu. É. Então, mas a sua neta, a Jamile, falou que vai me levar numa benzedeira amanhã. É. É, não sei, eu acho que eu achava que o nome dela era Dita também, pode ser outra Dita, né? É, a Dita Romão. A Dita Romão, uma criançada ficava doente, ela ia lá, que nem o meu filho, o Amaury. Tava doente, ia vomitando, coisa assim. Levamos lá na Dita Romão. Ela examinou, pegou no pulso, falou, ah, ele tá com vontade de comer leite cabrito. Leite de cabra. Aí... Ele viu a mulher tirando e ficou com vontade. Aí quando vinha vindo, eu lembrei que tinha uma aqui perto do campo de futebol, antes era a represa lá, né? Que chamava Lazinha. Você disse que ela estava tirando leite e ele viu e ficou com vontade. Daí ele falou para é lá que ele viu. Aí eu falei com ela para arrumar, arrumou, levou uma garrafinha de leite, pronto, foi, não precisou nem remédio. Que legal, olha só. É isso que fala que a bicha desconfia, né? É. Mas a mulher tinha cansado que ela media assim, o pé, que um estava com o pé mais grande, uma perna mais comprida que o outro. Ah, é? O senhor lembra se ela usava algum raminho ou usava o rosário para benzer? Não usava, não, só acendia a vela. Acendia a vela. É. Tá certo. Agora tinha o João da Cruz, isso era, nossa, viu, pra criação, pra todos, o povo da redondeza aqui de Mascate Grande, Tapera Grande, Santa Luzia, todo lugar ia lá pra ele curar, mas isso na ilha fazia. Pegava um rosário aqui no mistério, jogava no chão assim, uns montinhos de porvo e falava. Olha. Criação, ele falava, eu vou benzer um pouco de sal, você leva, põe um pouco. O gado lá que não tinha nem remédio. E era mesmo. Ele não ia, nem precisava ir, né? No lugar perto do não, bicho. Não, não, era só a contava. Distância mesmo, só falava. Ele sabia tudo. Nossa, bicho. Hoje tem dessas pessoas ainda? Ah, agora não tem mais. É. Que eu saiba, não.
E sombração? O senhor chegou a ver alguma coisa, não? Não. Nunca... Eu tinha medo de sombração. Tinha um sítio que nós tínhamos lá assim, parecia um arco-íris, sim. Meio mais elevado um pouquinho do que isso aqui. É. E lá é onde meu pai fez o laria para fazer o tijolo, para fazer a casa. E nós passávamos por lá para ensortar a tropa. E eu era moleque, assim, eu estava... E eles estavam trabalhando, de que não tinha serviço para a tropa, lá plantando cano, uns pés de mandioca, um negócio lá, junto com um camarada, e dava com as rodemunhas assim, ó. Subia. Aí ele falava assim, eles que estavam trabalhando lá, ó, isso você jogar um rosário de 15 mistérios, eu prendo o pretinho, que é o saci, né? Para que eles falavam? Eu fiquei lá na ideia, eu soltar tropas, aí estava escurecendo. O portão estava correndo. E eu passava lá o barulho da calça, parecia que já estava vendo. O barulho da calça assustava, né? Mas é verdade mesmo, né? É. A gente assusta com coisa pouca, né? Mas tudo é medo, né? Tudo é medo, né? Mas o senhor nunca escutou alguma história de algum antigo aí que garantiu que viu? Ah, isso é, não tem muito que diz, né? É. Mas o senhor não acredita, hoje o senhor não acredita mais? Não. O senhor acha que é o medo mesmo? Deus está na frente, Deus nada tá na acontece. Frente. Tá certo. E história de Pedro Malazarte, a turma contava? Ah, contava muita história, né? O senhor lembra alguma? O Pedro Malazarte, eu vi aquela coisa que tem filme lá. Ele estava assim num lugar lá assim, tinha um formigueiro perto. E fez uma fogueira lá, e estava fervendo um negócio de água lá assim. E ele tirou, vinha um cavaleiro, o cavaleiro olhou fervendo, tirou e jogou teto assim no fogo rápido, aquela água fervendo, e falou, essa cadeirão, um panela aqui é mágico, ainda aí. Não precisa de fogo, né? É, você tem que. O homem comprou para um dinheirão. Tem muita história. Ô, seu Maurício. Eu já entrevistei uma vez o senhor, lembra do armazém? Que eu fui no armazém, então. Então, parece que o senhor falou que o pai morreu cedo, não foi? Morreu. Então, e aí vocês que começaram a ter essa... Vocês vieram para a cidade, é isso? É. Não, nós já estávamos na cidade. Você já estava nesse tempo? Nós viemos em 50, nós viemos para Nazaré. Uhum. Nós ficamos lá com o armazém, tinha um armazém com meu tio lá, depois de descombinar, daí meu pai pôs lá em cima. Tá certo, e é onde é hoje, né? Em frente à Estrela Moda, lá nós ficamos... 7 anos lá. 7 anos. Depois descemos lá onde nós estamos lá. Uhum. Lá já foi. Começamos em 57. Foi o ano que faleceu meu pai. E por que vocês foram para a cidade? Por causa da represa ou não? Não, não. Aí eu nem pensava. Nem pensava represa ainda. Quando nós tava medindo essa estrada aqui, represa, coisa, eu achava que não saía nada. Você achava que não ia dar nada? Nada. Mas por que o pai resolveu ir para a cidade então? Ah, para ver se nós arrumamos um serviço mais fácil, né? Tá certo. É, porque ele sofreu muito, né? É. Tudo que ganhou foi no suor. Foi suado, né? É. Então, o seu pai morreu cedo, o senhor falou? Cedo, é. Ele foi com 55 anos. 55, aí ficou os filhos com a mãe. É. Tá. Minha mãe foi com 78. 78, tá. É. E aí vocês já foram, na hora que o pai morreu, o armazém era por conta suposta, né? É, ficou por conta nossa. Depois veio essa represa, acabou com nós, né? Perdemos tudo o terreno que tinha lá, né? Eles pagaram pouco. Ah, ó, divulgado. Ah, tá. Eu nem falo isso aí, né? Mas então, e do pai, o que, que o senhor guarda hoje, seu Maurício? O que, que o maior ensinamento, as coisas que está com o senhor ainda, que está vivo com o senhor? Tudo que meu pai ensinou, né? Que nem emendar o arame, fazer uma cerca, pregar. Porque a turma agora costuma emendar arame assim, que nem rabo de macaco. Sim. Naquele tempo não, meu pai fazia uma argola aqui, o arame virava. Ah, já vi. E, então no coração de barra não corre, né? Sei, o rabo de macaco corre. Ah, corre, o coração vai forçando. Vai forçando, vai correndo. Vai estirando, né? É duas argolas que faz, né? É. E fica uma argola segurando a outra. É, um segurando a outra. Isso, é. Não tem nenhum emendado, né, pode ver. Deixa o leito ali, se é que o gado não vira, dá licença. Ah, que vai lá. Então, o senhor tá preocupado. Se não virou ainda. Se já não virou. Vamos ver se... Ah, não. Chorar o leite derramado não adianta, né?
Nossa. Opa, opa. Às vezes vão chegar e derrubam. É verdade, é, sem querer. Deixa eu pegar o chapéu aqui. Aqui o seu chapéu. Ô, seu Maurício, o senhor tá com 87 anos, que o senhor falou que fez agora em julho. É. Por que que o senhor tá trabalhando ainda? O senhor podia estar parado já, né? O senhor não tá aposentado, tem o armazém, né? É, mas questão que meu irmão não quer parar. Por quê? Pelo senhor, o senhor parava? Ah, parava porque é difícil, né? Ah. É. Porque que nem ele já não pode trabalhar direito. Uhum. E mais eu que trabalho agora. Fogo. Mas e o leite aqui? Por que que o senhor continua tirando leite? Ah, isso é. Eu acho bonito, né? É xodó. É xodó, né? Não, eu vou falar, eu perguntei pro senhor, mas eu acho tão bonito uma pessoa da sua idade, com essa disposição, essa saúde, né? É, graças a Deus tem boa disposição, né? Não é? A gente tem mais que agradecer. É, né? Saúde. Eu durmo muito bem, né? Essa noite mesmo eu dormi umas 8 horas. Agora na noite anterior eu dormi mais, né? Que gostoso, né? É. Ô, seu Maurício, e daqui pra frente, assim, o que que o senhor tem? Algum sonho de realizar alguma coisa ainda? Agora. Ou o senhor pede só pra Deus pra dar saúde, hein? O que vier é lucro. O que vier é lucro, né? Ô, seu Maurício, vamos lá no armazém conversar um pouquinho? Eu acho que a Jamile, ela vai contar umas histórias lá. Vamos? Ela vamos. Falou que tem umas histórias boas lá no armazém. Aí a gente grava de novo lá, porque aquele dia que nós gravamos tava muito barulho de caminhão. É. Vamos lá, então. O senhor quer fechar as coisas? Eu vou filmar o senhor. O senhor tem que dar o finalmente aqui, vou, né? Vou encher o leite aqui. Ah, o senhor vai encher a garrafa? Ah, então vamos filmar o senhor enchendo. A mãe fazia coalhada, não? Fazia, fazia queijo. Fazia, um queijo, fazia queijo, beleza. Também. Naquele tempo, tinha uma coisa lá que, onde eu guardava a remenda da tropa lá, e a beirada era comprida, tinha uma tábua lá, ele apanhava. O queijo pra curar, né? Aí ficava, que era beleza. Naquele tempo, geladeira ninguém tinha, né? Ninguém tinha, é. E a mãe coaiava com coaio comprado ou era alguma planta? O senhor não lembra? Não. Naquele tempo era com coaio já. Comprado? É. É porque eu sei que eu fico atrás de uma planta que o povo usava, que tinha um tempo que não tinha coalho, né? Como é que eles faziam, né? Ou coalhava natural, ou botava limão, mas eu sei que tinha uma planta. Parece que é com bucho de porco, né? Sim, de bezerro também já ouvi falar. É. Bucho de porco, bezerro, é isso mesmo, é. Você dá o leite. É, daí coloca um pedacinho, né, do bucho, é isso mesmo. É. Olha. Você tá procurando o quê? A tampa. A tampa tá lá fora. Bezerro novo, o senhor deixa aqui dentro, né? É isso? Isso daí ficou pouco aqui, depois eu. Aqui era bem fechado, então eu deixava fora lá, porque é mais à vontade, né? É. Por isso que tá gordo assim. Ele fica pastando, quando vem aqui toma água. É, mas nos primeiros dias tem que deixar aqui, né? Ah, senão é perigoso, né? É. O senhor vai que jeito pra cá? O senhor vai guiando? Hã? O senhor veio de carro? Vim, ficava um preto mesmo. O senhor guia? Oh, parabéns, viu? Muito, muito, muito ruim guia. Muito ruim guia. O senhor quer alguma ajuda aí, não? Não, não, aqui é só levar. Opa! O gado gosta da história, ele fica aí. Eles estão querendo ver que novidade é essa, né? Eu fico curioso. Mas diz que vaca não guarda abeia, meu nome é Chico Abeia. Acho que eles não sabem, então. Aqui tem apanhar goiaba. Ah, isso é de apanhar goiaba. Quando dá goiaba aqui é facinho, chega e puxa. Oba!